While the Olympics may have highlighted sports in Brazil in 2016, the glitz and glamour of the games are a far cry from the reality of most of the country. Football is the country's game. It is played everywhere, including the streets. But the streets can also be dangerous. The challenge of offering young Brazilians an alternative can be difficult, but that is exactly what is being done at Project Passe Certo, which roughly translates to Great Stride. O projeto Passe Certo é uma ideia que surgiu no meu coração ainda quando eu era atleta de futebol profissional. Pela necessidade de áreas esportivas dentro do bairro, pela ociosidade das crianças, você com uma bola consegue ter a atenção deles o tempo que você quiser. E quando você consegue transferir para a criança a responsabilidade que você tem no cunho social, de ter sido atleta, que é uma coisa que eles têm o desejo de se tornar, e quando você consegue passar para ele a ideia de que é possível sonhar com responsabilidade, com trabalho e dedicação, isso se torna uma coisa um pouco mais fácil de fazer. O mais difícil hoje na estrutura do projeto Passe Certo é você conseguir ajuda, conseguir colaboradores, porque nós somos um projeto independente, não temos ajuda do governo e é praticamente uma ação social mobilizada por amigos e pais de alunos. Neil Tande Conceição is making sure the dream of playing football isn't being snubbed out by the opportunity of crime. In Patrick Almeida, he sees an example of success. At age 16, Patrick is poised to sign a professional contract. As minhas primeiras impressões com o Patrick aconteceu no colégio. Ali, na atividade de educação física, a gente teve a oportunidade de ver o talento que ele já tinha. Comecei a jogar aqui no projeto com 10 anos de idade. Mas antes disso, eu já conhecia o professor do projeto, jogava contra eles. Tinha uma rincha, uma rivalidade, desde os 7 anos. As primeiras habilidades que nós descobrimos no Patrick é aquela coisa da rua que a gente trata no Brasil como o garoto que é criado jogando bola na rua, nos buracos, no asfalto, no chão de terra batida. É uma coisa natural da criança que é desenvolvida sem a mão do professor. É uma coisa que nós chamamos no futebol de habilidade, é um dom. Então o que nós fazemos e que nós fizemos com o Patrick, na verdade, foi só ajudá-lo a desenvolver esse potencial que já era natural dele. Eu comecei a imaginar que uma carreira profissional podia acontecer quando eu decidi correr atrás do meu sonho, quando eu decidi pensar somente naquilo, pensar no bem para minha família, para os meus amigos e também por ajudar o meu bairro, que eu sempre gostei de estar aqui, ter todos, conheço muitos amigos aqui, muitas pessoas. O que eu mais gosto no estilo de jogo do Patrick é agilidade, o molejo. É muito arisco ele, então é um garoto muito habilidoso. Então desequilibra qualquer defesa, aí fica meio difícil jogar contra ele. O meu pai já foi jogador profissional e atualmente tem o meu irmão também, mais novo que eu, tem 12 anos. E eu procuro usar também meu pai como inspiração para o futebol. E meu irmão, porque é fora de série aquele menino. O que o Patrick tem melhorado no projeto, usando principalmente a sua imagem, é que ele entendeu a filosofia de trabalho no projeto, os princípios e valores que nós não negociamos. Ele realmente vestiu a camisa do projeto. Hoje ele é um atleta que se encontra num clube, mas nunca cortou as raízes dele com o projeto. Para mim, hoje, ter conquistado um espaço no Fluminense foi uma oportunidade que veio de Deus. É manter na fé e sempre bastante trabalho, que esse é o lema do projeto. Trabalho, trabalho e crer em Deus que a oportunidade vai chegar e vai aparecer. A qualquer momento tem que estar preparado para isso. Uma coisa que chama muita atenção no Patrick é o perfil físico que ele consegue colocar no jogo. Ele é um menino muito forte, mas ele não usa a força em demasia no jogo, ele usa a qualidade técnica dele e quando precisa ele usa a força. É um jogador com uma visão de jogo muito boa, joga sempre de cabeça erguida, sempre buscando enxergar o jogo e é um menino com muita garra, muito vigor. Então é aquele menino que a gente vê o brilho nos olhos lá no fundinho, toda a sessão de treino, ele não está aqui visando o dinheiro, visando uma condição melhor. Isso pode vir por consequência. Ele está aqui pelo prazer do dia a dia, pelo prazer do jogo, pelo prazer de jogar bola. Talvez é o mesmo prazer que ele tenha no projeto Passe Certo ou quando ele começou jogando na rua com os amigos. Ele não perdeu esse prazer.
That passion that he has for the game, his talent, and the values instilled in him by his parents and Project Passe Certo have turned the heads of the pro scouts. A distância que ele pode percorrer vai depender principalmente dos princípios e dos valores que ele defende. E hoje, dentro de bairro como o nosso, a situação que nós vivemos depende muito do comportamento dele extra-campo. Tudo aquilo que ele fizer de correto, obedecendo os princípios e os valores principalmente passados por seus pais e aquilo que ele aprendeu no projeto, não permitindo se contaminar com aquilo que a sociedade oferece, que é verdadeiramente tirar o foco de um atleta profissional, eu acredito que ele vai muito longe. O que eu preciso trabalhar dentro de campo é a minha mente. Preciso, quando eu estiver dentro de campo, ocupar minha mente só para aquilo, só para por jogar bola. O Patrick sempre foi um menino batalhador, esforçado pra caramba, dedicado aos treinos. E esperando, ele estava esperando essa oportunidade dele e ele abraçou da tal maneira como eu vou abraçar a mim um dia. Eu falaria para quem tem um sonho, um desejo de ser jogador de futebol, é difícil, mas não é impossível. Do jeito que eu cheguei no Fluminense, é só Deus, é trabalho, bastante trabalho. Acredite no seu sonho, sempre. E nunca deixe de crer em Deus, nunca. Patrick's dream should come true soon, but he carries with him the dreams of so many more. And as he gets the opportunity to play for many more teams in the future, he will always be a part of Team Project Passe Certo.